Argentina Región Ida Tusia Sanolo Recintolo, Tribunal Internacional Den Haag decide a faje frontera, Rai Caia Timor Barrua. Parte oeste coloniza os Holanda, a parte leste coloniza os Portugal. E a Segunda Guerra Mundial em Roma, território ex-colônia holandesa, proclama a independência, anexa Indonésia. Vontade de Portugal minha, onde for autodeterminação para Timor Português, e a Tina, Rio Ida, a Tucia Rito Nolo Resinha, e Cusmai, Ramosso Funo Bot, entre Timor Wan e a Fulan Hirak Nelara. Parte Neve Maná, Freteli, proclama a independência, e a Loron, Rua Nolo Resinualo, Fulan Novembro, Tina, Rio Ida, a Tucia Rito Nolo Resinha. Rafo em Loron Sanolo proclama a independência. Indonésia mobiliza de tropas, por Itama e fronteira, no Rahu Hala operação militar, ou escala de Bebon Teves. Regime indonésio, o condurante Tina Ronor Resinha, ou impunidade total. Rafo em conflito remata, comissão de alós, no reconciliação, CAVE, Halo pesquisa barra Halo, que acontece em Iona. CAVE calcula a carta. Manain Rihun Atuzida, Tor Rihun Atuzida Walnun, Mate Tama Conflito. Emanain Rihun Sanulo Resinwal, Maketa Oho, Kahalakon Obligatorio, Tor Rihun Balusetan, Heton Tortura, Nosula, Mian Pisao. Idane, Maria Nistori, Heton Manukida, De Heton Castigo, No Tortura, Ia Hotel, Historia Maria, nessa história, se história rimo para rimo, deve acontecer a nessa minha fata em tortura o oi e a Timor-Leste, minha pena.